Fala galera, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo no canal. E hoje, gente, eu vou jogar Among Us, gente. Vou jogar Among Us, uma partida normal, só que eu vou jogar Among Us, gente, sem falar nenhuma palavra. Não tem quando a pessoa vai na votação, quando eu aperto o botão, quando eu reporto o corpo. Eu vou fazer sem falar nada. Se for impostor de plus, eu vou fazer sem falar nada. O povo votar em mim, vai desconfiar, mas eu quero fazer por vocês. Então, gente, já vai deixando um like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para receber todos os vídeos de vídeo. Gente, se você se inscrever no canal, eu posso estar trazendo mais vídeos da Among Us. E tem mais vídeos da Among Us. E eu tô tentando fazer live, mas não consigo, porque você tem que deixar seu like, se inscrever no canal. Então, gente, bora que vamos. Que desciando, velho, que raiva. Pronto. Gente, vocês entenderam. Agora não posso. Gente, é claro que eu vou ficar falando com vocês, né? Mas no chat, quando alguém falar alguma coisa, eu não vou falar nada. Eu já tenho 3 reais. Tem um reato aqui. Algum reato aqui. Essa aqui demora. Vou fazer agora. Pam. Vermelho aqui. Gente, nem começou. Eu já morri. Meu Deus. Hã? Eu tô prestando, tô gravando. O vermelho entrou no duto. Não confio no branco. Se não for... vamos ganhar, gente. Tô se levo na melhor. Aí não deu, vou nesse. Da última vez você mentiu. Gente, acho que vai dar empate, hein? Se não for o branco, sou eu. Vermelho. Tchau, pro vermelho. Vitória. Gente, bora mais uma partidinha insana. 4 pessoas. Que é isso, gente? Impostor sem falar nada. Eu já ia falar, tomara que ninguém me mate, mas... impostor, né? Não tem nem nada. Eu vou meter um sabotagem aqui da luz, ó. Elétrica, sabotagem. Não, correto, não, tio. Clica na entrega. Eu queria matar alguém, tio. Alguém ajuda, alguém ajuda. Aí. Eu passei, né? Ficou com isso com shadow azul, velho. Só, então, não deu pra ver. O cara saiu. Agora a gente tem uns 3, parece. Pra ver. Vamos ver equipe, né? Porque tem muito. Gente, peraí, gente. Eu vou falar um pouquinho mais alto. Porque minha mãe ligou a bateria. Gente, não tem como saber. O cara não tô esquecendo de mim. Porque tem muita gente. Muita gente ainda vive. Então, assim, azul, preto. Não tem ideia nada. Só sei que eu esquipei meu golpe. A máquina esteja mostrando que eu esquipei, velho. Se eu esquipei, os caras vão desconfiar, velho. Mas não é certeza. Na verdade, não é certeza, gente. Não tem certeza, não posso falar nada. Eu já ia falar, não é, eu já esquipei. Mostrou e ele foi ajeitado. Meu Deus, gente. Ele foi ajeitado e era um impostor. Gente, eu vou ter que jogar sozinho, gente, essa partida. Agora aprende como se joga, beleza? Menino, gente, eu saio pra vocês aqui, só voltar. Eu tô na cara que sempre tarefa falsa. Não, que eu tô seguindo não. Onde que eu? Não tô esperando, gente. Gente, tomara que o cara não acuse eu, velho. Fala, preto. Então tá no preto. Vai, vai. É o Vader.
quer saber que verde, gente. Gente, mas não é possível, eu não tava nem seguindo ele, velho. Não pode usar a minha defesa. Só um menino. Não pode usar nem minha defesa. Se falar nada, gente, é muito ruim. Sem falar nada, velho. Skip. Não, já voltei no preto. O que mandou o preto tá em volta? Já voltei no preto. Ficar fazendo uns outros sem troço. Meu Deus, né, gente, mudou e soltar no preto, sabe por quê? Porque ele acha que verde é da gente. É o verde. Mas que verde. Esse cara não é um cara burro, velho. Que cara burro, gente. Então acho que eu vou jogar só essa partida. Tem que eliminar o preto. Eu vou ter que eliminar o preto, hein? Tá se concentrando. Tem que matar o preto. Eu tenho que matar o preto, hein? Aí. Eu não vou deixar eu tentar botar um, eu vou botar o preto aqui melhor. Maluco, eu tenho que ir aqui. Eliminar. Não entrar nada nisso aqui, ó. Não entrar não. Quatro, 3, 2, 1. Cadê ele? Opa! Eu não posso falar. Eu não posso falar, tio. Eu não posso falar, gente. Não tô com. Verde escuro, verde escuro. Ah! Lá, perdi, gente. Não vou ter que falar primeiro. Maneiro. Eu sei que muita gente queria que matasse, mas não deu, gente. Que fui ajeitado. Tá, gente, eu queria gravar outra pra vocês, mas ele acabou me agitando. Que raiva. Já tá muito grande, eu tenho que fazer mais menos de 10 minutos. Então só o vídeo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal pra ajudar o parceiro. Ele tá quase pegando 50 inscritos, só tá apenas 10 inscritos. Então se inscreve aí pra me ajudar. Valeu, falou, fui, tchau, tchau.